começo. Você venceu o GP! Outro excelente GP da Rússia chega ao fim e foi uma vitória totalmente merecida. Anthony Davidson, uma vitória retumbante hoje. O que o separou? Ele certamente se destacou como piloto, mostrando muita confiança na pista. Eu acho que sua habilidade de se manter calmo, mesmo durante as partes mais difíceis da corrida, fez com que ele conseguisse se aproveitar dos erros dos outros pilotos, o que deu oportunidade para trilhar o caminho até o topo com facilidade. Nossos pilotos vitoriosos estão a caminho do pódio agora mesmo. Com certeza foi uma corrida fantástica para a equipe da McLaren. Sem dúvida, eles vão comemorar hoje. Então, vamos rever a classificação dos pilotos. A dianteira em busca do campeonato foi reduzida depois de uma corrida difícil para o líder. Vamos conversar, Andrew. Quem você acha que está no páreo de melhor piloto do dia? Aí você me coloca em uma encrenca. Mas acho que vou de Pierre Gasly. Ele estava sob pressão, mas manteve a cabeça fria e aproveitou ao máximo as oportunidades. Vamos dar uma olhada na tabela de construtores. Os líderes do campeonato continuam na frente, mas a liderança já é menor. Foi um fim de semana repleto de emoções na Fórmula 1. Que venha o próximo!